E aí, gente, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos. Hoje eu vim aqui falar para vocês dos 5 livros que marcaram muito a minha vida, de certa forma, e me ajudaram muito nessa jornada de autoconhecimento, de entender quem eu sou, qual é o meu papel no universo, e até tentar entender um pouquinho o que é esse tal universo que a gente habita. Fiquem tranquilos que não vai ter spoiler, eu não vou fazer resenha de nenhum dos livros, até porque eu quero muito que vocês tirem um tempinho aí da vida de vocês, que vocês leiam, que vocês sintam as coisas que eu senti e aprendi lendo todos eles. E pra quem ficar até o final, eu vou contar daqueles livros que estão ali atrás, que são os livros que eu ando lendo ultimamente, que eu li nas últimas semanas, nos últimos meses, que também são maravilhosos. Bom, vou começar falando do livro que mais mexeu comigo, que é sem dúvida o meu preferido. Sempre que alguém me pergunta alguma indicação de livro, esse é o primeiro que vem na minha cabeça, que é Ismael, do Daniel Quinn. Esse livro, gente, é muito difícil falar dele, porque só de pegar, só de lembrar da história e só de pensar, eu já fico emotiva, minha garganta já trava e meus olhos enchem de lágrima, porque é uma história, é uma lição, é algo que vai muito além. Eu tenho até medo de fazer qualquer comentário a respeito desse livro, porque eu acho que qualquer explicação que eu tente fazer, qualquer esforço que eu tente fazer pra falar desse livro, não vai fazer jus ao que ele realmente é. Esse livro aqui, eu consegui num sebo online, eu andei procurando ele por meses e meses, ele tá esgotado nas editoras. Eu acho mais bonito ainda quando você pega um livro e você começa a folhear ele, você vê que tem algumas páginas dobradas, você vê que tem uma dedicatória, tá vendo? Eu acho lindo saber que em algum momento da história do mundo, esse livro estava nas mãos de uma pessoa e que essa pessoa decidiu simplesmente passar esse conhecimento adiante. Então, Ismael, um romance da condição humana, é um romance profundo e audaciosamente simples sobre o papel da humanidade no planeta, entregue para nós com originalidade e clareza que poucos irão negar. Para explicar em poucas palavras o que é esse livro, é a história de um homem que ele passa a vida inteira dele procurando por um professor. E quando ele já passou de uma certa idade, que ele já tinha desistido de achar esse professor, ele encontra no jornal um anúncio de um professor procurando por um aluno. Um aluno que deve ter o desejo sincero de salvar o mundo e candidatar-se pessoalmente. Então, quando esse homem vai até esse professor, ele se depara, na verdade, com um gorila muito, muito sábio. Tem uma história para contar sobre a humanidade. Enfim, é uma história que a humanidade jamais ouviu contada da perspectiva de um animal. É muito, muito rico, é muito, muito simples de ler, é uma história, é praticamente um diálogo. E o livro fala basicamente sobre equilíbrio, sobre o que nós humanos achamos que seja o nosso papel aqui na Terra e como a nossa ideia de civilização, de cultura, de sociedade é tão equivocada. Ele pega num ponto muito forte, que ele fala sobre a história mais popular do mundo, né? A história mais contada na humanidade, e ele vai desconstruindo aquilo de uma maneira muito simples, muito direta, e ele acaba desconcertando a gente de uma forma e tocando no fundo, no fundo, no fundo da alma. Todas as pessoas merecem ler esse livrinho aqui. E é isso que eu tenho pra falar sobre Ismael. E o segundo livro que eu tenho pra indicar é esse aqui, The Untethered Soul, que é um livro incrível, incrível, incrível. Eu li ele quando eu tava morando lá nos Emirados Árabes, inclusive. Ainda tem negocinho que você ganha no avião da Emirates. E eu li ele várias vezes, tem várias coisas anotadas aqui. Inclusive tem algumas coisas grifadas. A tradução dele é a alma indomável, a alma livre, a libertação da alma. Mais ou menos nesse sentido, assim. E ele é um livro que tem uma linguagem muito simples, muito leve. É muito fácil de ler ele, você vai sendo levada. Ele praticamente te pega pela mão, assim, e vai te levando numa jornada. Que é praticamente um mergulho pra dentro de você mesmo. Logo nos primeiros capítulos, ele vai descamando, tirando pedacinho por pedacinho dessa capa, né, que a gente veste, que a gente acha que somos nós, né? A gente acha que a gente é isso aqui, esse cabelo, essa roupa, essa pele. E ele vai lá fundo, fundo, fundo mesmo, e ele te mostra quem você realmente é. Como que a gente faz pra se reconectar com essa nossa essência, que somos nós, puramente. E como todas essas coisas, né? Traumas emocionais, situações, passado, ego. Como que a gente faz pra gente não ficar
ficar preso nisso e conseguir viver uma vida mais leve, mais conectada, mais presente, mais consciente. Então, para quem tá nessa jornada mesmo de autoconhecimento, de despertar, esse é um livro muito essencial. É uma transformação muito grande mesmo, uma revolução interna de reaprender a lidar consigo mesmo e com o mundo ao nosso redor. E o autor dele é o Michael Singer, que também é autor de vários outros livros muito, muito interessantes. E o terceiro livro era um livro que eu tava passando pelo quarto da minha mãe, que eu tava de férias no Brasil uns 3 anos atrás. Eu olhei assim em cima da cabeceira da cama dela e eu falei: ah, não, esse livro vai pra minha mala. E eu literalmente roubei o livro dela. Que é esse aqui, Um Novo Mundo, Despertar de uma Nova Consciência, do Eckhart Tolle. E esse livro, gente, ele é tipo assim, o livro mais essencial se você tá passando por um momento de despertar da consciência mesmo, se você está sentindo uma revolução interna, uma mudança, se você está sentindo que no momento da sua vida você está precisando mudar, evoluir, elevar as energias, cara. E ele é daqueles livros que a cada capítulo ou a cada parágrafo que você lê, você tem que dar uma parada assim e ficar alguns minutos pensando naquilo que você acabou de ler. É assim, um monte de chavinha que vai virando na sua cabeça. São vários e vários insights, muitas coisas que fazem sentido. E eu gosto muito porque ele analisa a fundo, né, o nosso ego. E ele enfatiza bastante que o ego é o estado em que a maioria da humanidade se encontra atualmente, né? Vou ler aqui um trechinho que eu acho muito importante desse livro. E para um indivíduo é uma libertação saber que ele não é aquela voz dentro da cabeça. Quem é ele então? É aquele que compreende isso, a consciência que é anterior ao pensamento, ao espaço em que este acontece. E é isso, gente. Nós nada mais somos do que uma consciência que simplesmente coexiste muito, muito, muito além de carne, de tecido, de coisas orgânicas, de coisas materiais. É uma consciência que sempre existiu e que sempre vai estar aqui, independente da forma que ela tiver que estar. E isso é incrivelmente maravilhoso. O principal propósito desse livro não é acrescentar novas informações e crenças à sua mente, nem tentar convencê-lo de alguma coisa, e sim produzir uma modificação da sua consciência, ou seja, o despertar. Se você não sabe o que significa despertar, continue lendo. De forma inspiradora, ele nos ajuda a descobrir o nosso verdadeiro eu, a essência humana que nos permitirá construir um novo mundo e viver em harmonia com tudo que existe. É muito chave esse livro, todo mundo tinha que ler, é assim uma leitura muito, muito, muito rica, real. E eu sou muito feliz de ter passado pelo quarto da minha mãe e ter encontrado ele lá, em cima daquela prateleira. E o quarto livro que eu venho aqui indicar para vocês é um livro que com certeza todo mundo conhece, é impossível você nunca ter ouvido falar desse livro, e é esse um dos motivos que me fazia não lê-lo: o preconceito do fato do livro ser muito famoso. Eu não sei por quê que eu coloquei na minha cabeça que o autor desse livro, que o título desse livro era muito clichêzão e que, ai meu Deus, todo mundo lê, eu não vou ler. Idiota, né? Perdi anos da minha vida sem ter tido essa leitura incrível que foi a leitura do Alquimista, escrita por Paulo Coelho. Esse livro com essa capa linda eu comprei porque enquanto eu era aeromoça e eu passava de aeroporto em aeroporto, eu via esse livro traduzido em todas as línguas que vocês podem imaginar. E aquilo ficava na minha cabeça, né? Porque eu pensava, poxa, traduzido para mais de, sei lá, tá escrito aqui. Tá, não tá escrito aqui, mas tá escrito que é o livro brasileiro mais traduzido do mundo e ficou por 425 semanas consecutivas entre os títulos mais vendidos da lista do New York Times. Nenhum outro livro americano ou estrangeiro conseguiu este feito. Então, assim, gente, O Alquimista foi um livro que eu li em um dia e foi o dia mais bem proveitoso. Eu não tô exagerando. A lição que esse livro passa, e é isso que eu mais gosto quando eu faço uma leitura maravilhosa, quando o livro tem uma lição e um ensinamento para te passar, que você vai carregar para toda a sua vida. Eu não sei, na minha cabeça, coisas, né? Sei lá, esse brinco, essa roupa, até mesmo esse livro. As pessoas podem vir aqui e tirar eles todos de mim, mas o conhecimento, a mensagem, a lição que você aprende, aquilo fica dentro de você para sempre. E aquilo te engrandece, te faz amadurecer, te faz crescer, te faz desencadear várias coisas, vários insights dentro da sua cabeça. E sei lá, só o prazer de me sentir merecedora dessa mensagem
já é muito lindo. Assim, eu sou muito, muito grata. Eu, na verdade, eu coloquei O Alquimista em 4, mas ele tá aqui, ó, palha a palha com Ismael. Ainda prefiro Ismael, mas O Alquimista é incrível. E o quinto e último livro da minha vida é um livro que vai surpreender muitas pessoas, porque é um livro de ciência, que é Uma Breve História do Tempo, do Stephen Hawking, um dos maiores cientistas do nosso século, uma das mentes mais brilhantes dos nossos tempos. E nossa, Carol, meu Deus, que contraste! Como assim? Você está falando de vários livros de espiritualidade e você vem aqui me trazer um livro de cosmologia, de astrofísica? Que? Pois é, meus queridos, apesar desse livro aqui, ó, não ser um dos livros mais grandinhos e mais recheados que a gente encontra, ele é um livro de física, né? E assim, para quem não me conhece, eu na escola, com física e matemática, era assim. Só não ficava de recuperação porque eu tinha um pai, quer dizer, tenho um pai maravilhoso, que passava os finais de semana sentado me ensinando física e matemática. Só por isso que eu passava na escola. E por ironia do destino ou não, cá estou eu redescobrindo esse mundo incrível da física, que para quem acha que ciência e espiritualidade estão separadas, eu vou te dizer uma coisa: se você parar a sua vida para começar a pesquisar as coisas incríveis que a ciência tem descoberto nos últimos tempos, você vai ficar em choque enquanto essas coisas têm a ver com espiritualidade. Esse livro do Stephen Hawking, ele traz mesmo a teoria da relatividade geral de Einstein como um dos maiores marcos da ciência. Aliás, não só da ciência, mas da maneira como a gente compreende o mundo e o universo. E o objetivo do livro é realmente transcorrer por toda a história, por todos esses grandes cientistas, por todas essas grandes mentes, e tentar trazer pra gente exatamente o que que a ciência e os cientistas estão querendo fazer hoje em dia, que é criar uma teoria unificada de todas essas grandes ideias que vieram no decorrer da nossa história, que é a teoria da relatividade de Einstein e a teoria da física quântica. Guardem a física quântica. Esses dois bebezinhos aqui, que foram praticamente filhos paridos dessa mistura louca desses cinco livros que eu acabei de mostrar para vocês, que é Becoming Supernatural, de um doutor chamado Joe Dispenza. Ele é um neurocientista e assim, esse é o livro, gente, que é aquele livro pérola presente para os novos tempos, que é exatamente esse novo momento que a gente está vivendo, dessa união da ciência com a espiritualidade, que tem muito a ver com a física quântica. Então, é um livro que ensina a gente que nós temos sim um poder de sermos sobrenaturais e que, na verdade, o sobrenatural é o natural. Então, principalmente essas pessoas que já são muito espiritualizadas, que já estão acostumadas com as coisas que eu falei no meu último vídeo, né, das experiências sobrenaturais, na verdade, nada daquilo é sobrenatural. Aquilo tudo é real, existe, só que a gente não tem mecanismos, a gente ainda, a nossa ciência, a nossa física, ela ainda não conseguiu provar através de matéria, através de coisas palpáveis, que aquilo realmente existe, mas a gente sabe que existe. Enfim, e esse é um dos livros mais maravilhosos que existem, eu vou mostrar para vocês. Então, ele mostra vários estudos de frequência, né? E como através da meditação a gente consegue atingir uma frequência muito elevada, que é como se fosse essa quinta dimensão, né, que as pessoas dizem por aí, e que na verdade é um estado vibracional e não um lugar. E enfim, tem muita coisa interessante aqui, gente. Mas ele mostra que fala de geometria sagrada, mostra aqui o poder do alinhamento dos chakras através da meditação e toda essa coisa da cocriação da realidade, né? Então, o que a gente acha que é sobrenatural, a gente se autocurar através do poder da mente, através de vários exercícios meditativos e de que fazem a gente elevar a nossa frequência vibracional. Na verdade, tudo isso aí existe, isso aí já tá acontecendo, a gente só tá começando agora a comprovar tudo isso. E é por isso que eu tô lendo esse livro. E esse aqui também, que é um livro muito, muito chave, que é O Antigo Segredo da Flor da Vida. Houve um tempo em que todos os seres vivos do universo conheciam a flor da vida como o padrão da criação, a estrutura geométrica pela qual encontramos e saímos da existência física. Então, de um estado de consciência muito elevado, caímos na escuridão e nos esquecemos de quem éramos. Por milhares de anos, o segredo foi guardado em artefatos antigos e inscrições em pedra em todo o mundo e codificado nas células de todos os seres vivos. Atualmente, estamos despertando desse sono, expulsando da nossa mente as velhas crenças
equivocadas e vislumbrando a luz dourada desse novo amanhecer. Nesse livro, Drumvalo esclarece os mistérios de como viemos a existir, por que o mundo é como é, e sobre as energias sutis que permitem a nossa consciência florescer na sua verdadeira beleza. A geometria sagrada é a forma por trás do nosso ser e indica uma ordem divina da nossa realidade. Podemos reconhecer essa ordem desde o átomo invisível até as estrelas infinitas, encontrando a nós mesmos a cada passo. As informações contidas nesse livro são um caminho, mas entre os textos e as ilustrações encontram-se as joias femininas da compreensão intuitiva. Então ele vai falar de geometria sagrada, né, que é a flor da vida, ele vai falar da glândula pineal, ele vai falar da sequência Fibonacci, vai falar muito de matemática. É um outro livro que une ciência, ocultismo, civilizações antigas e espiritualidade de uma maneira que, meu Deus, é maravilhoso. E os outros três livros, eu não vou falar muito deles, eu só vou citar mesmo. Então, As Sete Leis Espirituais do Sucesso, do Deepak Chopra, que é um livro de cabeceira. Ele é super fininho e eu deixo ele aqui em cima. É, todos os dias é legal dar uma olhadinha. Cosmos, do Carl Sagan, é um livro bastante denso de se ler. Então, eu indico vocês assistirem a série dele do Netflix, que é um astrofísico incrível. E Mulheres que Correm com Lobos. Esse livro aqui, ele na verdade merece um vídeo só sobre ele, de tão maravilhoso. É, a leitura dele é um pouco densa e ele fala do arquétipo da mulher selvagem. É um livro totalmente focado no sagrado feminino e nesse resgate da nossa sabedoria ancestral. Bom, e só pra fechar esse vídeo aqui com vocês, eu queria só contar uma curiosidade. Quando eu terminei de ler esse livro no ano passado, foi exatamente o dia que o Stephen Hawking faleceu. E aquilo mexeu muito comigo. É claro que eu já tinha tido uma experiência muito maravilhosa lendo essas páginas. Quando eu falo que a ciência, a física são extremamente importantes para mim nesse processo de despertar da consciência, de crescimento espiritual, é porque eu acredito que, independente de livros de espiritualidade, de autoconhecimento, independente se você frequenta lugares com cerimônias ou não, a ciência, ela tem uma capacidade tão maior de nos colocar no nosso lugar. E nos colocar no nosso lugar, eu quero dizer que ela tem uma capacidade tão maior de nos manter humildes, que não importa se você é um monge budista ou se você já estuda anos e anos e anos terapias holísticas, a ciência, ela tem a capacidade de te mostrar essa foto aqui, que é uma foto tirada pela sonda Voyager 1. Em 1990, no ano que eu nasci, quando ela estava deixando o sistema solar. Então a gente está super acostumado, né, a ver essas fotos da Terra tirada aqui de perto da Lua, dos satélites que estão em volta da nossa órbita terrestre. E a gente se sente muito importante, né? Olha que lindo esse planeta azul, grande, brilhante, lindo. Mas essa foto tirada pela Voyager 1 consegue fazer com que a gente entenda a nossa insignificância diante do tamanho do universo. Aliás, essa foi uma foto feita a pedido do astrofísico Carl Sagan, né, desse livro aqui, Cosmos, que eu tinha falado pra vocês assistirem a série. E o Carl Sagan, ele falou, ele convenceu as pessoas da NASA de que valeria a pena, sim, os gastos que eles teriam pra fazer essa foto acontecer, porque ela, na verdade, teria um valor muito maior do que qualquer valor científico. Porque só essa foto teria capacidade de nos mostrar o nosso lugar no universo. Inclusive, eu acho muito interessante compartilhar com vocês e terminar esse vídeo mostrando uma frase do Carl Sagan de quando ele recebeu essa foto pela primeira vez. Ele escreveu: "A essa distância, a Terra pode não parecer muito interessante, mas para nós é diferente. Considere novamente esse ponto. É aqui. É o nosso lar. Somos nós. Nele estão todos aqueles que você ama, todos aqueles que você conhece, todos de quem você já ouviu falar, todos os seres humanos que já existiram, todos que já viveram suas vidas, a totalidade de nossas alegrias e sofrimentos, milhares de religiões, ideologias e doutrinas econômicas, todos os caçadores, saqueadores, todos os heróis e covardes, cada criador e destruidor de civilizações, cada rei, cada plebeu, cada jovem casal apaixonado, cada mãe, cada pai, cada criança esperançosa, cada inventor, cada explorador, cada professor de moralidade, cada político corrupto, cada superstar, cada líder supremo, cada santo e cada pecador na história da nossa espécie viveu ali, nesse grão de poeira suspenso num raio de sol." E é isso, né? A gente não passa de um grão de areia no oceano e um oceano inteiro dentro de um grão de areia. É muito lindo.
fico muito, muito feliz que vocês tenham chegado até aqui. Espero que vocês tenham gostado das minhas indicações de livro. Um beijo e até a próxima.